Bom dia, dona Lu. Você tá tudo bem com você? Eu tô bem. Você? Eu também tô bem. Graças a Deus. Olha! Olá, pessoal! Estão vendo nós aqui? Vocês estão bem? Vocês estão bem? Bom dia! Bom dia! Olha quem chegou no meio! A minha arvinha de Natal! Aqui, ó. Olha, um beijão no coração de cada um de vocês, viu? Bom dia pra vocês! Deus abençoe! Com a graça de Deus! Paz, saúde e... Amém! Seu dia seja maravilhoso! Amém! Porque nós aqui estamos começando o dia, né? É verdade! Com a graça de Deus! Com a graça de Deus! E muito feliz, né? Graças a Deus. Muito feliz. A felicidade chegou novamente, graças a Deus. Que Deus continue abençoando a vida de vocês. Amém. Com saúde, com muita paz, né? Em nome de Jesus. Amém. Com a graça de Deus, gente. Começando mais um dia aqui. Hoje é um dia muito, muito especial. Que a gente veio aqui especialmente para falar com vocês. Verdade. Né? Olha aqui, certeza. A minha arvinha de Natal. Gente, tem cabimento um negócio desse? Olha aqui. Olha aqui que a menina fez no cabelo dela. Bem natalina mesmo, né, Luna? Fala, tô no espírito do Natal. Bonitinha. Isso aí, deixa eu sentar aqui. Senta aqui, dona Luna. Pra gente papiar um cadinho. O David ainda tá dormindo, gente, porque agora é bem cedinho. E ele não acordou ainda, né? Então, a gente vai só ele... nós. E ele também, ele cansou bem, porque ontem nós limpemos tudo isso daqui ontem. Foi o dia de faxina ontem, aqui. Ontem nós fizemos um dia de trabalho, um mutirão off, aqui. Né? Nós ficamos em off, não gravamos nada, mas nós limpou o armário, tirou as coisas do armário. O Fernando subiu lá em cima, limpou tudo lá em cima. Limpei lá embaixo também. Ontem foi, o dia foi bem... Bem corrido. Fui na, nós fomos na cidade cedo, já, ó, correndo. Graças a Deus, deu tudo certo, né? Verdade. E foi depois desse dia de tempestade, vem a... Aí chegou a noite, nossa, a dona Lu tava só o pozinho. O pozinho da gaita. Toma um comprimido bem forte, dorme, graças a Deus, toma aqui, ó. É verdade. De novo. Com certeza. Começar mais um dia, né, dona Lu? Sim. Ei, meu Deus do céu, quer ficar em cima. Bom, mas o que é que nós estamos fazendo aqui hoje? Nós estamos aqui hoje aqui para falar com esse povo bonito, abençoado. Com certeza. E desejar a vocês um final de semana, né? Porque está começando a chegar no final de semana. Na próxima semana que vem. Vai começar uma semana diferente esse ano, verdade. Porque já vai começar com festa, né? Eu espero que sim, né? Em casa de vocês também. Estamos na reta final de 2023. Exatamente. E a gente deseja que vocês tenham um feliz Natal, né? Com certeza. Com um próspero ano novo, né? 2024 com muita paz, com muita saúde. E todos aqueles sonhos que você pensou desse ano, que vão ser realizados agora, esse ano, em nome de Jesus. É verdade. Amém? Com certeza, amém. Amém. Então, gente, hoje a gente tava tomando café ali, a gente tava lembrando, né? Falei assim, 2023 tem história, né? Tem história. É, eu tava fazendo uma retrospectiva aqui da minha vida nesse ano de 2023. Foi um ano bem difícil, né? Já logo no começo do ano foi muitos tombos. Ela sofreu um acidente, né? Ela caiu, né? Nós tínhamos acabado de chegar de Campinas, você que talvez... Foi bem em fevereiro. Você não lembra, ou já passou. Nós chegamos de Campinas, eu fui tratar as galinhas e ela tinha um resto de comida ali, ela ia jogar. Verdade. Quando ela foi jogar o resto da comida lá para as galinhas, arroz, essas coisas que a gente sempre junta aqui, a gente não joga no lixo, a gente dá para as galinhas. Verdade. E ela escorregou ali, ó, caiu sentada, foi um... Aí eu levei ela no hospital aqui no Monte Sião, né? E depois passou o tempo. Foi qual o próximo? Não teve próximo. Teve agora só, graças a Deus. Graças a Deus. Então, mas assim, foi bem difícil, né? Foi uma recuperação bem lenta, foi muita dor. E infelizmente fraturei uma vértebra, mais uma na minha coluna, né? Uhum. Mas graças a Deus, Deus nos dá... Nos dá força, nos dá... Pra gente seguir em frente, né? Apesar Verdade. De tudo, a gente... Eu nunca parei. A gente, naquele dia que ela caiu, baixou o astral, assim, da correria daqui, do trabalho, né? Eu achei que pesava muito pra ela
está nessa correria aqui, mas igual nós falou hoje cedo, eu falei para ela. Infelizmente, essas dores que ela sente são crônicas, dores que são eternamente, enquanto Deus permitir nós ficar aqui. Eu tenho fé em Deus que vai aliviar. Sim, alivia, às vezes, tem dia que eu acho que ela nem dor não tem. Porque tanto que ela mexe para lá e para cá, ela dá risada, ela não se deixa bater, né? Sempre ela tá sempre com um astral bom, independente das situações. E agora foi esse último agora do carro, né? Que ela ficou um pouco dolorida, ficou nervosa, acho que os nervos também devem ter... Foi sequente, né? Foi do pé que ainda dói ainda. É, o pé que ela caiu ali. O tornozelo ainda tá doendo aí, dependendo do jeito que você fica muito de pé, ou que faz o movimento, ainda tá inchado, tá bem dolorido ainda. Mas ainda é nada, graças a Deus, foi só uma torção. E o acidente foi, pra mim, foi até pior do que o tombo ali, gente. Porque o tombo foi comigo, né? Só eu que me envolvi ali. As outras pessoas, que nem o Fernando, ficou assim, naquele... Mas foi comigo, né? Foi eu que escorreguei. Agora, quando envolve uma terceira pessoa, aí a gente fica muito, muito isso, abalado mesmo. A gente fica. Porque, independente do cu, não sei dizer que foi uma coisa tão rápida, que eu não sei dizer se a culpa foi minha ou se a culpa foi do rapaz. Acho que, na verdade, a culpa foi dos dois. Porque era uma travessia, eu olhei, não vi ninguém, depois... e passei. E ele estava vindo em muita velocidade, muito alta, não deu tempo de parar, né? Então, a culpa foi, acho que, dos dois. Então, mas graças a Deus, tudo está encaminhado, tudo está se resolvendo. Nosso carro já, logo no começo de janeiro, já fica pronto, a moto dele também. Ele está em casa, já está bem se recuperando. Ele fraturou o cotovelo, mas não, assim, nada muito grave. Pela a violência da pancada, foi um livramento para ele, principalmente, né, para ele, porque eu estava dentro do carro, estava com cinto, protegida. Agora ele estava exposto ali, que mesmo que ele está no capacete, o capacetinho dele voou longe. Então foi um grande livramento para ele. Eu espero que ele possa refletir um pouco sobre a velocidade que ele está andando, né? E pisar um pouquinho no freio, porque a vida da gente, a gente só tem uma, né? Então a gente tem que tomar cuidado. Mas graças a Deus. A gente vê muitos, né? Muitos jovens que andam de moto do jeito que eu andava. Eu andava assim também, né? E eu tive várias sequelas de acidente. A gente fala por todo, no geral, né? E é perigoso porque, igual eu falo, a lataria do motoboy é seu braço, a sua cara, sua cabeça, suas pernas. Então, qualquer tombo pode ser devagarzinho, machuca. E então é sempre sair perdendo. E passar a demora. Demora muito. Então eu acho que, assim, eu desacelerei bastante, assim, de andar de moto, sabe? Tem minha motinha aqui, não pretendo comprar moto grande, mas não tenho mais aquela vontade de pegar estrada. Já fiz isso, pegar estrada, viajar, mas não tenho mais, né? Ficar quietinho, porque agora, de agora pra frente, é tudo delicado, mas fica delicado. Verdade, gente. Mas, ó, graças a Deus, isso aqui é um assunto praticamente encerrado, com a graça de Deus. Verdade. Eu ainda sinto dores ainda no meu pescoço, mas acho que foi do impacto da pancada, né? Porque quem já tem 14 parafusos na coluna, qualquer coisinha que mexe, é a mesma coisa que você afrouxa um parafuso, né? Até ele... Ajustar de novo, né? Você tem que... Ele fixar mas, de graças novo. Graças a Deus, gente. Tô bem, tô fazendo as coisinhas no meu limite, tô aí no meu limite. E ninguém, como eu já falei, ninguém tá livre de acidentes. Então a gente tem que tomar o máximo de cuidado. Eu prometo que 2024 eu vou ser uma pessoa muito mais cautelosa. Verdade. Assim, vou me prevenir com os calçados melhor, pra gente andar por aí, com os calçados mais assim, melhor, né? E com a graça de Deus, o seu Fernando aqui também vai tomar mais cuidado. Não ia você me olhar, não, que ele deve levar uns tombos aí que ninguém vê, né? Ninguém fica sabendo, mas ele leva uns tombinhos aí. Ele cai mais do que eu, gente, só que os ossinhos dele é forte. Pois você vai falar que ele não cai, ele cai mais do que eu.
já caiu tantas vezes aí, mas graças a Deus ele não machuca, né? Mas assim, são lições que a gente aprende, né? Coisas que Deus, provações que Deus dá pra gente, mas ele nunca dá uma maior que a gente não possa suportar. Às vezes, no momento, a gente fala, puxa, não aguento mais. Aí Deus vai e fala assim, aguenta sim, aguenta sim. Se eu te dei, você aguenta. Se essa cruz é para você, você vai carregar ela e você vai ter que aguentar. Ele sabe do nosso limite, né? Então, nem sempre as coisas que acontecem, nada é culpa de Deus. É apenas permissão. Deus não quer que a gente se machuque, Deus não quer que ninguém morra, Deus não quer que ninguém fique doente. Mas é apenas permissão dele. O porquê, só ele sabe. Mas nada, segundo a palavra fala, que não cai um fio de cabelo da cabeça da gente sem que Deus permita, né? Então, a gente vai falar mais o quê? É só agradecer e que isso sirva para a nossa fé se renovar, né? Porque quando essas coisas acontecem, depois que passa o susto, você fala assim, Deus estava ali. Deus estava ali com a sua mão protegida. Deus segurou aquele moço ali, ó, para ele não cair em cima de mim, para o vidro não arrebentar ali, ele cair em cima de mim. Deus segurou, porque o moço tinha 130 quilos, gente. Já pensou? Eu não gosto nem de lembrar. Mas Deus pôs a mão e falou assim, não, ele vai ficar aqui, ele não vai cair em cima de você. Então, quando a gente fala que é livramento, é porque é livramento mesmo. Muitas pessoas acham, mas foi livramento, mas não bateu? Foi livramento, poderia ter sido bem pior. Mas, ó, gente, isso aqui, ó, vamos passar uma borracha aqui. Isso aqui vai ficar em 2023 e 2024 vai ser um ano de bênção para nós aqui e para vocês aí também. Amém. Verdade. Basta só a gente crer e confiar. Amém. Você está gravando, né? Porque... Vamos abreviar. Então, Bretão, você tem que abreviar mesmo. Você falou muito, você falou de encerrar o assunto, mas já está prolongando o assunto. A história vai hoje. Então, gente, mas hoje o nosso objetivo é um vídeo rápido. A gente veio só rapidinho assim. Rapidinho, né? Mas é. A gente veio mesmo para desejar para vocês um Natal maravilhoso, Natal de paz, de amor, juntamente com a sua família. Se a sua família não tiver toda reunida, que o importante é que eles estejam bem onde eles estiverem. Estou falando isso, gente, pela nossa filha. Infelizmente, ela não vai poder vir passar o Natal com a gente, porque ela está trabalhando bastante. Ela passou por um processo delicado, que no momento, eu não vou falar no assunto, mas em breve ela virá. Ela vai vir de verdade, porque ela já mandou até o ticketzinho da passagem pra mim. Já comprou a passagem. Então ela vai vir e vocês vão. E vai ser. Nossa, vai ser maravilhoso. Mas hoje nós viemos aqui especialmente para desejar para você e para toda a sua família um Natal cheio de paz, cheio de amor. Se você não estará com a sua família toda reunida como a gente, mas onde a sua família estiver, Deus estará com ela e cuidando. E para muitas pessoas, sei que tem muitas pessoas que estão enfermas, muitos estão num hospital, mas o mais importante é que Deus estará presente no lar de cada um de nós. Okay. Não importa se você está na sua casa ou se você está no hospital, Deus estará com você, te dando força, te dando a esperança do renascimento, que Natal significa renascimento. Então, nesse ato simbólico que é o nascimento de Jesus, porque ninguém sabe a data exata, isso. Então é um sinal de esperança, de renascimento. Então, assim, tudo começando ali de novo. 2023, gente, vai ficar para trás. O que passou, passou. O que a gente fez. O que passou, gente, vai ficar ali guardado. De experiência. As coisas boas a gente guarda com muita alegria. E as coisas que não foram boas a gente guarda como experiência. Mas o importante é que Deus esteve presente em cada momento. Não importa se ele foi alegre ou se ele foi de dificuldade. Então, que Deus abençoe vocês grandemente nesse Natal.
e conjuntamente com toda a sua família. Jé, primeiramente eu gostaria muito de agradecer a todos vocês, né? Porque estiveram conosco esse ano, com certeza. Nos dando força, dando sabedoria também, ideias, muita. Conselhos, né? Todos que a gente pega tudo, a gente serve muito para nós, vocês, na verdade, a gente são uma família nossa, é, né? Porque sem a gente conhecer, sem a gente pessoalmente, né? E a gente pede desculpa de umas falhas que a gente às vezes temos, né? Muitas. E que Deus abençoe vocês, tá? Somos muito gratos a Deus e a vocês, e por esse canal que abriu entre nós e vocês, para que nós possamos passar para vocês o que nós fazemos na nossa diária aqui, no dia a dia, né? E a gente fica muito feliz de poder mostrar para vocês que estão aí do outro lado, têm o seu sonho, ou então já estão fazendo o mesmo que nós estamos fazendo. Verdade. E eu fico muito feliz quando eu encontro um seguidor, igual essa semana já encontrei um, e depois ali ele fala assim, ó, eu vim porque vocês, eu assisto os seus vídeos, estou fazendo também aqui as ideias, acho que talvez pega as nossas mesmas ideias, né? Para fazer a vontade de morar na roça, morar num lugar tranquilo. Então eu fico muito grato, fico muito feliz quando a gente pode retribuir, mostrar uma coisa e vocês aí do outro lado falam assim, poxa, quero fazer isso também. Então, gente, que Deus abençoe vocês, um feliz Natal, né? Igual a dona Lu falou, a gente não comemora a data, porque nós não sabemos qual dia que foi, mas em memória, né? Que nós colocamos no nosso coração, que o nascimento é dia 25, mas pode ser no dia 1º, a gente não sabe, né? Mas que nós lembramos de Jesus, nós lembramos da salvação, né? Porque se não fosse Jesus, nós não tínhamos salvação. Então nós colocamos na mão de Deus toda a nossa ansiedade, nossa tristeza, e espero que você também coloque, sim, a esperança nas mãos de Deus, entendeu? Que Deus abençoe vocês, gente. Amém. Um beijão no coração. Próximo ano de 2024, só vitória. Amém. Não, e feliz Natal e uma ótima semana para todos vocês. Verdade. Muito, muito obrigada a você que segue o canal da Dona Lu desde o comecinho. As pessoas que chegaram, que foram chegando, as que chegaram esse ano de 2023. Eu só tenho a agradecer a vocês pelo carinho. Canal do Pardal aqui que tá começando agora, gente, que começou, nasceu em 2023, que tá uma bênção, que vocês estão adorando, e olha, que vocês continuem aí, ó, prestigiando aí as ideias do Pardal, com as ideias da Dona Lu. A Dona Lu às vezes tá em off, mas as ideinhas sempre vai lá dar o... sempre vai lá dar um palpitezinho. Mas, gente, só temos a agradecer mesmo. Esse canal é bênção nas nossas vidas. É muito bom. É muito bom a gente ter com quem compartilhar. E agradecer também as pessoas que nos conheceram, que a gente conheceu pessoalmente, nossos seguidores, os que vieram nos visitar, os que a gente conheceu por aí, em algum lugar. Gente, é só gratidão mesmo. Então, ó, Feliz Natal para vocês e a gente volta ainda. Tem mais uma semana ainda de 2023. Tchau, gente. Deus Tchau, abençoe. Gente. Bora trabalhar, botar as coisas em ordem aí, ó. Que daqui a pouco o fim tá chegando. Beijo, gente. Tá bom, fica gente. Com Deus. Deus tchau, abençoe. Tchau, pessoal. Beijão. Com Deus.